Mila Camargo choca ao falar de Marcos Buarque. Olha, eu vou contar aqui para vocês, mas se você ainda não está inscrito no canal, você se inscreve, dá aquele like, deixa o seu comentário. Todo mundo sabe que Vanessa foi casada com 17 anos com Marcos Buarque e ele sempre foi muito querido na família. Tanto que na separação, Zezé chega a dizer que os dois choravam juntos quando Vanessa avisou que ia se separar. Ele foi nos Estados Unidos e lá teve uma conversa muito boa com o Zilu. E Zilu é sempre elogiando, sempre agradecendo e dizendo que ele era o genro que ela sempre desejou. E Camila não faz por menos. Camila é comadre dele. Ela disse que ela não pode nunca esquecer os momentos felizes que eles passaram juntos e que Marcos será sempre lembrado na família e que vai fazer sempre parte da família, acima de tudo. Ser compadre dela, ser pai dos sobrinhos dela, e que isso eles não podem esquecer a pessoa íntegra que é ele. Com isso, todo mundo sabe que o dado é o contrário, é rejeitado por todos, só Zezé é que dá aquele apoio. Porque ele disse que ele tem que apoiar a filha dele, mas Zilu não pensou assim, botou foi de casa para fora. E aí? Deixa aí o seu comentário.